Qual o destino na erraticidade para as almas que têm o deslacre da revelação cósmica? Só os bonzinhos vão para o roseiral do alto? Acho que lá não entra bonzinho, não. Os bonzinhos vão para o céu. A Roseral do Alto, não vou poder explicar muita coisa, mas é uma região espiritual que eu falei isso nas palestras. É um livro que eu ainda não concluí, mas assim, na espiritualidade, as pessoas, os espíritos são reunidos por afinidades. Então, 500 espíritos que moram no mesmo lugar têm uma ressonância que os une. 5 milhões de espíritos que moram em outra cidade espiritual têm uma ressonância que os une. E essa ressonância, essa, vamos assim dizer, pulsação coletiva, é que mantém o lugar espiritual em que eles estão. Por isso que quando aparece um espírito no meio desses que não está em ressonância com os demais, aquilo ali fica complicado. Então, na espiritualidade, você não usa do seu senso crítico para muita coisa. Você apenas usa da parte crítica para se emendar, se realinhar com certos propósitos, mas você não, entre aspas, muda de opinião, você não estuda a fundo certos assuntos e você não enfrenta contraditório. O contraditório na espiritualidade gera atritos vibratórios que terminam impedindo a estruturação, o alicerce dos níveis espirituais. Então, a espiritualidade ela não é democrática. Ela reúne os seres, seja os desenvolvidos ou os menos, e também os complicados, de acordo com o padrão comum que os une. Se 500 aqui morreram com vício de cocaína, esses 500 vão, espíritos que ainda saíram daqui viciados, vão se encontrar, não tem como ocupar outros níveis. Então, cada nível é assim. E a turma da revelação cósmica é uma turma que está aprendendo a fazer o que Nietzsche, filósofo alemão, propôs lá atrás. No seu livro, O Crepúsculo dos Deuses, Nietzsche aconselha que cada ser humano tome do seu martelo filosófico e quebre a casca dos chamados ídolos. Por isso que o livro é Crepúsculo dos Ídolos. Ídolos aí a gente deve entender como sendo as verdades entronizadas como sagradas, as certezas entronizadas como verdades, mas que a gente não sabe se aquilo de fato é uma certeza, se aquilo de fato é uma verdade. Então, antes da revelação cósmica, todas as que aportaram na Terra o fizeram com a pretensão de estar ofertando verdades ao mundo. Não é o caso da revelação cósmica. A revelação cósmica critica, no sentido do escrutínio constante, tudo que foi até hoje ofertado como verdade, mas a revelação cósmica não aponta nenhuma verdade. Ao contrário, a revelação cósmica coleciona incertezas, deixando as certezas para gerações futuras humanas poderem melhor isso trabalhar, porque no momento não dá para ter certeza de muita coisa. Certeza no campo da sabedoria e do conhecimento. Na crença, nesse mundo imaginário, do delírio, o delírio tem a vontade. Mas a pergunta é: Roseral do Alto é o quê? É um lugarzinho preparado para receber essa turma, que não é dada lá muito a colecionar certezas. Então, o tipo de alicerce estrutural desse novo estágio da espiritualidade permite que ali se encontrem, se concentrem espíritos que se permitem serem livres na sua arte do pensamento, inclusive no estado de espírito desencarnado. Então, precisa de lugar especial para que não haja problemas de atrito. Então, essa seria a razão da pergunta da nossa irmã. Mas, claro, não é lugar dos bonzinhos. Bonzinhos já tem tudo que é cidade espiritual.